O Papa Francisco deixou esta terça-feira a capital do México rumo a Morelia, no estado de Michoacán, onde o narcotráfico e a criminalidade organizada abundam. O objetivo é encontrar-se com jovens, a esperança de um futuro melhor. Segunda-feira foi homenageado pelos indígenas mexicanos de Tuxtla Gutiérrez, estado de Chiapas, um dos mais pobres do México. Aí, hoje, apenas 58% dos habitantes são católicos. Aos povos indígenas pediu perdão e ensinamentos. Entre os pobres mais abandonados e maltratados está a nossa oprimida e devastada terra. Já não podemos fazer-nos de surdos frente a uma das maiores crises ambientais da história. E sobre esta questão, vocês têm muito a ensinar-nos. O sumo pontífice da Igreja Católica recebeu um exemplar da Bíblia traduzida em Tzotzil e Tzeltalm, uma homenagem também à cultura maia e aos 11 milhões de indígenas mexicanos. O vosso povo foi mal interpretado e excluído da sociedade. Alguns de vocês foram mesmo considerados inferiores. O mesmo se passou com os vossos valores, cultura, tradições. Simbólica foi também a visita ao túmulo do bispo de San Cristóbal de las Casas, Samuel Ruiz, um homem próximo da teologia da libertação e que os nativos chamavam Tatic, o que na língua tzotzil significa pai. Mas o Papa não esqueceu as elites mexicanas e dirigiu-lhes uma mensagem direta sobre as suas responsabilidades num país onde a guerra às drogas já fez mais de 100 mil mortos e 26 mil desaparecidos só numa década. Cada vez que procuramos o caminho dos privilégios ou benefícios para alguns em detrimento do bem de todos, mais cedo ou mais tarde, a vida dessa sociedade torna-se terreno fértil para a corrupção, o tráfico de drogas, a exclusão de culturas diferentes. O narcotráfico, a exclusão de las culturas diferentes. Ninguém ficou de fora, nem os bispos mexicanos, a quem o Papa pediu para se aproximarem dos subúrbios humanos e não atuarem como príncipes, mas contra a doutrina da austeridade.